Yeah.
Controla, Gucci. Controla, pô. Yes. É de maconha, pô. Essa porra é maconha. Essa porra é maconha. Essa porra é maconha. Já vê a primeiro, porra. É o que, rapaz? Já vê, pô, já vê normal.
Surpreende. Passa e pega, pô. Sai, joga direita de contra-golpe. Não. Vai, Brown. Passa esse jab e joga direita, seca, assim, reta. Já B aí, chama a direita aí, aí, ó. Chama o jab dele. Chama o jab dele. Tranquilo. Surpreende. Perfeito. Dê na perna, pô. Yeah.
Pinta, pinta, pinta. Vamos lá, 40 segundos. Trabalha 40 segundos bem, Gus. Trabalha 40 segundos bem. 40 segundos bem, vamos, Gus. 30 segundos, trabalha bem, vamos. 30, 30.